aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Estamos chegando a 500 mil inscritos. Faltam um pouco mais aí de 11 mil inscritos pra chegarmos à marca de 500 mil, mano. E aí, por conta disso, além de todas as comemorações, vídeos de desafios, a minha tatuagem que vai sair quando eu bater 500 mil, eu vou dar pra vocês gift cards, é isso mesmo. Eu vou dar gift card pra vocês e vai começar agora, galera. É o seguinte, nós estamos agora, a partir de agora, com esta promoção no ar, galera. Essa promoção está no ar agora. O link dela tá aqui na descrição, galera. Vou sortear aí pra vocês dois gift cards de 30 reais neste vídeo, galera. Mas calma, porque tem mais surpresas, galera. É o seguinte, eu vou falar um pouco sobre como vai funcionar esse sorteio e aí as outras duas surpresas pra vocês, galera. Fica calmo. É isso daí. Neste vídeo eu vou falar aí, ó, essa é a forma de você conseguir gift cards, aí os dois primeiros gift cards, só os dois primeiros, calma, fica tranquilo. Você vai clicar no link aqui embaixo, vai pra esse local aqui, galera, e aí você vai clicar ali. A primeira coisa que você tem que fazer é ser inscrito no canal Bruno Clash, galera. Então, você se inscrevendo no canal Bruno Clash, clicando aqui, se você não for inscrito ainda, né, galera, você vai clicar aqui, vai confirmar a sua inscrição. E aí você já pode estar aí apto a poder participar do restante do concurso, galera. E aí você clica aqui em continuar. E aí você vai ali, ó. Ó, eu já sou inscrito no canal. Continuando, eu posso ter outras várias entradas neste mesmo sorteio. Ou seja, funciona como cupons, galera. E aí a cada cupom que você ganha, você tem mais chances de conseguir ganhar os gift cards, galera. Você pode curtir a minha página no Facebook, você clica ali, continua e já tá concorrendo com mais um cupom. Ali em cima tá aparecendo ali, ó, suas entradas ali em cima, duas. E aí cada vez que eu vou clicando aqui e colocando, cumprindo a exigência, eu vou ganhando mais um cupom. A única exigência que dá dois cupons é se inscrever no canal secundário. E aí você clica lá e se inscreve no canal secundário. Além de ser um outro conteúdo da hora pra vocês, vocês estão concorrendo com mais duas entradas. Tem também ali o bônus diário, que você clica ali e já ganha mais um bônus ali pra poder concorrer também. E também tem ali pra você compartilhar com os seus amigos. Também tem ali seguir no Twitter, twittar no Twitter uma mensagem que já é automática. Tem visitar a página do Insta, como eu falei pra vocês, curtir a página do Facebook. E aí com isso você vai acumulando entradas e concorrem com mais entradas, galera. Bom, esse é o sorteio deste canal, galera. Por que eu disse isso? Já vai clicando, já vai fazendo aí as etapas, porque é muito top e você concorre a dois gift cards de 30 reais na próxima semana. Já é domingo, até domingo dia 16 você tem que fazer tudo isso, conseguir bastante entradas pra conseguir concorrer a dois gift cards. Outra coisa que acontece é que um outro vídeo igualzinho a esse, com mais dois gift cards e 30 reais, vai rolar lá no meu canal secundário. Então, como aqui já é uma forma de ganhar entradas, ir pro canal secundário, se inscrever lá, lá você também vai ter um outro sorteio de dois gift cards e 30 reais. Ou seja, quatro gift cards de 30 reais. E a outra novidade, e essa é muito legal, assim que a gente bater 500 mil inscritos, no dia que eu bater 500 mil inscritos, provavelmente eu vou fazer uma live ao vivo. E aí eu vou dar gift cards de 100 reais ao vivo, galera. Eu vou pegar o gift card e vou simplesmente virar, eu vou virar e mostrar o código dos dois gift cards de 100 reais pra vocês ao vivo. Então fica ligado, acompanha, se inscreva e participe desse sorteio. Clique pra ter mais entradas, vá todo dia nesse link pra ganhar o seu bônus diário. Indique pros amigos, tudo isso faz você ganhar novos cupons e conseguir mais chances de ganhar o sorteio de dois gift cards. Além disso, vai no outro canal daqui a pouquinho, vai ter um vídeo lá também com mais um sorteio de dois gift cards. E aí, assim que a gente bater 500 mil de inscritos, eu vou dar mais dois gift cards de 100 reais, molecada. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. É isso daí. É uma forma de eu conseguir ali recompensar vocês de alguma forma pra chegar nos 500 mil inscritos e vocês conseguirem comprar as suas gemas, conseguir sua bandida e todo aquele suporte que pode dar no Clash Royale. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto, galera. Espalhe essa notícia e se inscreva. O link tá aqui na descrição. É nóis, um abraço. Fui!
presença na lista. Capa de revista, entrevista, conquista e atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda.